assim: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Eu quero é pular corda, e se me derem corda, eu pulo amarelinha, mas só não posso esquecer o que papai do céu disse pra eu aprender. Busque primeiro a mim, que tudo de 0 a 100 anos sentada. Cadê as crianças de 0 a 100 anos? Todo mundo de pé. Eu quero ver quem é criança de Jesus aqui, hein? Quero ver, hein? Menu edition Cryer Copier Club Rear Local Ed Snub Reproduce. Penal Exodo Child. Energia pra gastar. Corre pra cá, corre pra lá. Criança de Jesus. Criança de Jesus tem energia pra gastar. Pula, pula, tem Jesus, é muito bom. Bate com as mãos, bate o pé no chão. Pula, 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 tem Jesus, é muito bom. Criança de Jesus tem energia pra gastar. Corre pra cá, corre pra lá. Criança de Jesus tem energia pra gastar. Corre pra cá, corre pra lá. Joga as mãos pro alto, põe as mãos no chão. Dá uma rodadinha, tem Jesus, é muito bom. Joga as mãos pro alto, põe as mãos no chão. Dá uma rodadinha, porque Jesus é muito bom. Atenção! Sim! Vocês querem louvar? Sim, Senhor! Vocês estão com sono? Sim, Senhor! Então vou desligar o som. Criança de Jesus tem energia pra gastar. Corre pra cá, corre pra lá. Criança de Jesus tem energia pra gastar. Corre pra cá, corre pra lá. Bate com as mãos, bate o pé no chão. Pula, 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 tem Jesus, é muito bom. Bate com as mãos, bate o pé no chão. Pula, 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 tem Jesus, é muito bom. Vocês querem dançar? Sim, Senhor! Vocês querem pular? Sim, Senhor! Vocês querem mais? Sim, Senhor! Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver! Jesus é muito bom. Criança de Jesus tem energia pra gastar. Tô dançando.
Aleluia, glória a Jesus. Toda honra, toda glória seja dada ao nome do nosso Senhor Deus. Quem está feliz, dão glória a Deus. Quem está disposto a adorar o nome do Senhor com toda a verdade, diga aleluia. Glória a Jesus. Vamos ouvir a irmãzinha cantora Magdiele? Podemos? Amém. Glória a Jesus. Salve a todas as crianças com a paz do Senhor, amém? Glória a Deus. Número 2. Número 2. O alfabeto do cristão. Aleluia. Ai, Deus. Isso. Deixa aí. 17. Adore pulando, adore andando,
nesse poder em nome de Jesus. Glória a Deus. Vamos chamar para fazer a leitura da palavra. Quem trouxe a Bíblia, levanta. Então, quem trouxe a Bíblia vai se pôr de pé. E nós vamos fazer uma leitura bíblica com a tia Cláudia. Ela faz parte da nossa diretoria do campo e congrega lá no Rio Pequeno. Eu cumprimento a todos os irmãos nesta noite com a paz do Senhor. Quero cumprimentar a todas as crianças com a paz do Senhor. Vamos abrir as nossas Bíblias em São Marcos 1 e 17. Que diz assim: E Jesus lhes disse: Vinde após mim, e eu farei que sejais pescadores de homens. Vamos ler o nosso tema? Criança que segue o comandante Jesus também é pescadora de almas. Com a oração a tia Shirley. E logo em seguida iremos cantar o hino da harpa com a monitora Nadine e a Patrícia. Aleluia, né? Graças a Deus estamos aqui, Deus vai nos abençoar. Vamos orar? Senhor Jesus, nós viemos te agradecer, Senhor, por esses 3 dias de trabalho, Senhor, deste congresso do Grupo Infantil Gideões Mirins. E que o Senhor Jesus venha abençoar a cada criança, abençoando, meu Deus, meu Pai querido, as tias, as professoras, meu Deus, meu Pai querido, as monitoras, o campo de Camboriú com as crianças, meu Deus, meu Pai querido, nosso pastor, sua esposa, missionária irmã Elba, meu Deus, meu Pai querido, por ter abrido a porta, Senhor. Que nesse congresso seja bênção, seja vitória para todos nós, Senhor. Nos derrama a tua graça, a tua paz, a tua harmonia, o teu amor, Senhor, sobre nós nesses 3 dias de congresso. E que a tua palavra possa manar do alto céu sobre nós e sobre a vida de cada criança. É o que nós te pedimos nessa noite. Nós viemos te agradecer desde já pelas vitórias alcançadas. Em nome de Jesus, amém. Quero chamar nossas monitoras, Laísa, a Jamile Castro, a Micaele. Elas vão estar aqui fazendo um trabalho especial. Cumprimento toda a igreja com a paz do Senhor, amém? Muito fraco. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor, amém? Gostaria de chamar aqui a irmã Maria Gancheiro, a sua neta Jaine e o seu bisneto Lucas, pois a irmã Maria estará fazendo a abertura do congresso nesse momento. Paz do Senhor, querida igreja. Amém? Estamos felizes por mais um ano estarmos aqui junto com as crianças participando do congresso infantil. Como é lindo ver essas crianças louvando o Senhor. Obrigado, pastor Cisino, pela oportunidade que o Senhor tem dado para nós. Entre a inocência da infância e a maturidade, existe uma deliciosa criaturinha chamada criança. Mesmo que se apresentem em cores, em tamanhos e pesos diferentes, todas têm o mesmo objetivo:
aproveitar a cada minuto, de cada hora, de cada dia, para chamar a sua atenção, com risos ou com choros. Quando você deseja que ela cause uma boa impressão, aí então você nota a variedade de coisas que ela faz. Ah, o apetite! Como elas têm apetite! Como elas amam os bichinhos! Como elas gostam de um gatinho! Elas gostam de sorvete, de lanche, de pizza, e guarda no bolso ainda uma maçã pela metade. Ela já foi sonho, foi projeto, feto. Hoje é como o raiar de um novo dia, como o brotar de uma semente, como o desabrochar de uma flor. Elas nos causam orgulho e esperança. Como é lindo ver a mão de Deus escrevendo a nossa história. Aleluia! A história do departamento infantil da Igreja Assembleia de Deus em Camboriú teve o seu início no final da década de 1970, quando o pastor estava preocupado com o futuro e o destino destes cordeirinhos. A urgência para a evangelização e o cuidado dessas crianças era urgente, porque era uma ordem do nosso Deus. Numa reunião de oração dessa casa, quando reuniam-se os crentes da nossa igreja para orar, o Senhor falou assim: há uma convocação no inferno para que sejam invadidas as casas, dilaceradas as famílias, e a mente das inocentes crianças serão atingidas. O pastor Cisino, com o cuidado que já tinha das joias mais preciosas da nossa igreja, obedeceu esta ordem. A escola dominical era no desconforto de salinhas apertadas, com banquinhos duros, conforme a posse da igreja na época. O pastor investia tudo o que podia, mas a posse da igreja não era muita. E irmãs tocadas pelo Espírito Santo se entregavam neste ministério para livrar os pequeninos das mãos do inimigo. A irmã Margarida Santos, a irmã Rosimari Binhotti, a irmã Vanilde Silva, o irmão Nena, a irmã Eliane, a irmã Leci, o pastor Reuel também era professor das crianças nesta época, e eu. Nós estávamos dando tudo o que podíamos para dar a nossa contribuição para o pastor Cisino. Era um grupo pequeno de professores, mas formávamos o batalhão de guerreiros nesta batalha. Essas professoras, elas passavam noites inteiras preparando as histórias e as lembrancinhas em casa uma das outras. Glória a Deus! E tudo era feito com muito amor. Aleluia! Eu lembro das madrugadas, que quando chegava meia-noite, a irmã Lete muitas vezes preparava uma sopa para nós, e ali nós comíamos. 3 horas da manhã ela fazia um café, e 6 horas da manhã nós nos despedíamos e cada uma ia para o seu serviço. Eu para a prefeitura, a Lete para a casa de família, e as outras irmãs cada uma fazendo o seu serviço diário. Glória a Deus! Aleluia! E também tínhamos todos os meses um culto infantil. Houve o primeiro encontro
das crianças. A pregadora, ela não era conhecida, famosa, mas a nossa igreja conhecia muito bem ela. Aleluia. Era a irmã Rosimari Binhotti. Chega aqui à frente, irmã. A primeira pregadora do primeiro culto infantil, encontro infantil das crianças na igreja sede. Glória a Deus. Para a irmã Rosimari foi um estágio, porque logo, logo ela foi para o campo missionário. E ali ela pôs em prática o que ela fazia com as crianças aqui em Camboriú. E nós não perdíamos tempo não, né, irmã Masa? Terminava em julho a história de, bíblica de férias, já chegávamos em dezembro, no início, tinha o dia da Bíblia e eles estavam todos ali preparados. E no Natal, eu lembro como nunca, que nós estávamos um dia muito cansadas e nós nos combinamos, nós duas, nós não vamos fazer nada agora para o Natal, nós estamos muito cansadas. Tínhamos feito bonito a festa do dia da Bíblia. Pastor Cisino nos chama lá. O que vocês estão pensando? Eu quero uma festa para o Natal, sim. Nós olhamos uma para a outra. É, mas nós não podemos escapar. Tivemos que fazer mais uma apresentação no Natal. Glória a Deus. No segundo encontro infantil, a irmã Roseli Pinheiro, ela era uma missionária na Argentina. E ela veio aqui e foi muito bom, porque ali ela conheceu a irmã Leni Bernardino e a irmã Leni foi com ela para a Argentina depois como missionária. No terceiro encontro infantil, a irmã Esther Binhot, a irmã Esther Ungor. Aí então nós já tínhamos uma convidada de fora, vinha de Florianópolis. Aí a igreja estava já famosa, né? Todo mundo feliz. Temos uma pregadora de fora. Era a irmã Esther Ungor. Glória a Deus. No quarto encontro, a irmã Nilza Furtado. No quinto, a irmã Zélia. E depois, por aí adiante, muitos e muitos encontros, muitas e muitas pregadoras. Glória a Deus. A história, ela é feita de avanços. E à medida que a obra missionária crescia, o coração dessas criancinhas ficavam contagiados com a chama de amor pelas almas. E ali, a cada domingo, nós incentivávamos eles a trazerem a sua oferta missionária. Para então, o pastor no final do ano levar o presente para os filhos dos missionários. Ali então, no anonimato, quando ninguém via, estava nascendo os Gideõezinhos mirins, os pequenininhos, contribuindo com a obra missionária. Aleluia, glória a Deus. Anos mais tarde, o departamento infantil se destacou com este nome, Departamento Infantil Gideões Mirins. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. E hoje as igrejas, as nossas crianças ainda continuam fazendo missão. O trabalho com as crianças, elas se exigem que se olhe para o futuro, de que serão servos fiéis. Não adianta nós hoje contarmos uma história, falarmos e ensinarmos um versículo, sem termos uma esperança firme no nosso coração. E ali, aquela semente vai produzir. Porque a semeadura que foi feita por nós resultou em muitos frutos para a glória de Deus. Quantas crianças, hoje adultos, poderiam ter escolhido outros caminhos, mas escolheram a melhor parte, que não lhes será tirada. Fazer parte dessa história. Que honra, que privilégio serem chamados para pastores, presbíteros, diáconos, aleluia, auxiliares, aleluia.
glória a Deus, e até mesmo evangelistas. Hoje temos pregadores da palavra de Deus, como o pastor Alexandre Bernardino, pastor Alisson Bernardino, pastor Edenildo, presbítero Wesley, presbítero Davis, presbítero Heron, Josué. Temos também diáconos, presbíteros, como Lenício Bueno, o nosso famoso batatinha da época. Aleluia! Corria, corria, ele vivendo correndo, tão pequenininho que ele era. Não é muito grande hoje, mas ele ainda era menorzinho e era correndo. Onde é que está o menino? Ah, o batatinha está lá. A gente já ia correndo atrás dele. Glória a Deus, aleluia. E hoje estão aqui. Glória a Deus. Estão crescendo no ministério. Mas também nós não podemos esquecer das mães, das meninas. Muitas meninas que hoje são mães, são avós. Aleluia. Tem missionárias no campo. Temos esposas de obreiros. Temos irmãs que já fazem parte da diretoria da UFADSE. Aleluia. Temos irmãs que já são professoras de escola dominical. Temos irmãs como a irmã Dora, que participou ativamente como professora das crianças ali no Jardim Bela Vista. Hoje ela está dando exemplo para suas filhas, para os seus netos. Glória a Deus. Hoje elas estão felizes, porque estão vendo os filhos envolvendo neste ministério. O tempo passa, os anos se sucedem, reacendendo a esperança nos nossos corações. Mas tudo continua como antes. Mudam-se os professores, mas a palavra de Deus continua sendo ensinada com a dedicação de sempre, pois os valores espirituais elas não mudam. E hoje, na liderança dos Gideões Mirim, temos as coordenadoras Simone Russi, Mileide Castro, como secretárias temos a irmã Eliana Oligário Borba, a irmã Maria Cláudia Reis, que foi minha aluna também, Ivanilde, olha a irmã Cláudia aí na diretoria, e era nossa aluninha também. De relações públicas, na líder do louvor temos a irmã Ludmila Castro. Relações públicas, Eliette da Silva, Edilene Kraus. Na coreografia, Caroline Bastos, Laísa Rosa, Bruna Medeiros. Todo o trabalho necessário, intercessão, porque sem oração o trabalho não vai. E nós temos uma grande intercessora também, a irmã Rita de Cássia, do Vale. No programa de rádio temos a irmã Simone Russi, a irmã Mileide, a irmã Bruna e a irmã Cálita. Glórias a Deus. Aleluia. Juntamente com essas irmãs, nós temos também um grande grupo de professoras acompanhando toda essa diretoria. Glória a Deus. Nós nos sentimos tristes, decepcionados, quando vemos tantas violências com as crianças. Mas como a Igreja de Cristo e como professores espirituais que nós somos e que amam as almas destes pequeninos, nós podemos mudar a história de uma vida inteira, como nós vimos nesta igreja aqui. Tantas crianças,
que poderiam estar fora, mas hoje estão aqui, dando a vida pela causa do Evangelho. O mal que deve destruir as crianças vai perder. Na medida que nos posicionamos nesta batalha pela salvação das crianças. Professores que foram chamados e escolhidos para preparar futuros ganhadores de almas. Lembre-se, o inimigo só retrocede quando você avança. Trabalhar com crianças requer chamado e unção de Deus, mas também preparo. Porque quando trabalhamos com eles, nós não só estamos influenciando vidas, mas estamos ajudando a formá-los. Porque pregar a palavra não é só trazer informação, é gravar a palavra de Deus no coração dele. Glória a Deus. O alerta de Deus foi nos dado no final dos anos 70. E hoje, nós vimos as notícias alarmantes do que as hostes infernais fazem para destruir a inocência dos pequeninos. Igreja, resta-nos então, como pais e mães e avós, dar-nos ouvido ao apelo de Jeremias no seu livro, no livro de Lamentações, no capítulo 2, versículo 19. Levanta-te, clama de noite no princípio das vigílias, derrama o teu coração como água perante o Senhor. Levante a Ele as tuas mãos pela vida dos teus filhinhos, que desfalecem de fome à entrada de todas as ruas. Aleluia. Aleluia. Irmãs, nós já atuamos neste ministério. Glória a Deus. Nós podemos deixar um legado para vocês porque deixamos exemplo. O tempo passou e nós fizemos tudo o que pudemos para salvar as nossas crianças da época. Não foram todos salvos, mas conseguimos muito. Salvaram-se muitos. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Nós alcançamos os nossos objetivos. Aquilo que nos dispusemos a fazer, nós fizemos e alcançamos. Glória a Deus. Hoje eu tenho aqui conosco irmão Josué, irmão Fabiano, irmão Gessé, irmã Sheila, irmã Liliane. Temos um moço, pastor Cizinho, era nosso aluno, foi embora para Portugal, trabalhou anos lá, vem até aqui, Jane. Chega aqui, Jane. Foi para Portugal, fez a vida lá na Europa, mas ele sentiu saudade e sempre guardou a palavra de Deus no coração. E hoje ele voltou, a Vanilda entrou em contato com ele, ele disse: eu quero entrar, porque faz parte dessa história. Aleluia, glória a Deus. Queridas, nós passamos às vossas mãos este compromisso. Lutem, pelejem, e nós queremos ver no céu as almas ganhas por vocês. Amém. Glória a Deus. Para a honra e a glória do nosso Deus, chamamos uma geração nova, uma geração que se levanta com louvor e adoração ao General de Israel, que estão dispostos a seguirem a Cristo, lançando suas redes ao mar, pescando almas preciosas para o reino do Senhor. Criança que segue o comandante Jesus, não venha pescador de almas. Acompanhados por suas monitoras, entrem Gideões Mirins. Jerusalém, que bonita é, tua de ouro, mar
Joga a rede do outro lado. Joga a rede do outro lado, Pedro. Ah, tá bom, tá bom. Puxaram a rede cheia de peixinhos. Puxaram a rede cheia de peixinhos. Puxaram a rede cheia de peixinhos do mar da Galileia. Puxaram a rede cheia de peixinhos. Puxaram a rede muito, muito peixinho. Puxaram a rede cheia de peixinhos no mar da Galileia. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho no mar da Galileia. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho. Pedro, Tiago, João no barquinho no mar da Galileia. Conduzido de amor, eis-me aqui pra fazer tua vontade. Não quero mais ser pescador de sonhos que só cabem a mim. Fui quebrantado e agora estou assim, queimando por dentro. Por almas, faz de mim um grande pescador de almas para ti, Senhor. O mundo é um mar enganador, vazio e sem cor. Mas se tua palavra eu lançar, meu barco pode transbordar de vidas para o teu reino. Faz de mim, Senhor, faz de mim, Senhor, pescador de almas. Eis-me aqui, conduzido de amor. Eis-me aqui pra fazer a tua vontade. Não quero mais ser pescador de sonhos que só cabem a mim. Fui quebrantado, agora estou assim, queimando por dentro de paixão. Para ti, Senhor, o mundo é um mar enganador, vazio e sem cor. Mas se tua palavra eu lançar, meu barco pode transbordar de vidas para o teu reino. Faz de mim, Senhor, faz de mim, Senhor, pescador de alma. Para o teu reino, vai.
de mim, Senhor. Faz de mim, Senhor, pescador de almas. Pastor Cezino, que é nosso pastor presidente, está dando a abertura oficial então a este congresso. Na palavra, o pastor. Graças a Deus. Pai do Senhor, criançada. Pai do Senhor, criançada. É maravilha. Olha que batalhão, irmãos. Quem diria, não? E hoje nós ia recolher aqui, reunir essa multidão de crianças. Graças a Deus pelas nossas crianças, pelos pais que, atendendo o convite, o apelo, vieram com seus filhos para darmos início a mais um congresso infantil. Julgamos agora, irmão Lauro, julgamos agora o futuro, onde vamos colocar tanta criança, tanta gente. É. Nós queremos dar a abertura oficial deste congresso. Qual é o número do congresso? Não, o número. 35º aniversário. 35 anos que eu estou aqui. 35 anos de congresso infantil. Que bom. Um dia eu fui criança, sigo a vocês. Com 12 anos de idade eu aceitei a Jesus. E logo fui batizado com o Espírito Santo. E a minha vida foi inteira servindo ao Senhor. 65 anos fazem. Mas hoje nós estamos reunindo milhares de crianças. É da gente alegrarmos-nos, porque não é só essas crianças, se todas as crianças do campo viessem para cá, este pavilhão não comportaria. E se todas as crianças que essa igreja já tem formado com seu departamento missionário por este mundo afora, quantos pavilhões desse precisaria para colocar essas crianças? Nós temos aproximadamente 35 mil crianças que nós estamos abençoando elas. Não é só em Camboriú. Nós temos por este mundo crianças que não são tão felizes como essas. Crianças que talvez nunca vamos vê-los dentro de um pavilhão como este, numa festa. Crianças que não sabem o que é isto, mas são crianças que estão sendo alcançadas através do missionário que está sendo enviado para os quatro cantos do mundo, levando a mensagem de salvação
e dizendo: deixai-me as minhas crianças e não impeçais, porque delas é o reino dos céus. Criança é o futuro, criança é a esperança de cada um de nós, que vamos ter um Brasil melhor, vamos ter um mundo melhor, vamos ter uma igreja mais avivada, mais crentes, mais salvos, mais redimidos pelo sangue de Jesus. Pastores, calcula quantos pastores vai surgir daqui. Quantos pastores vão surgir daqui? Quantas esposas de pastores vão surgir daqui, deste batalhão de crianças que estão agora brincando, correndo aqui dentro do pavilhão, com esse uniforme representando marinheiros, pescadores, que vão lançar a rede em alto mar para pescar peixes, não de escama e nem liso, mas homens que vão ser alcançados pela pregação do Evangelho. Quem dera nós, pastor Lauro, ter a dita de vivermos mais alguns anos para vermos crianças como estas está pregando para nós, e nós sentados nas cadeiras, nas poltronas, ouvindo eles falar para nós, já cansados, já envelhecidos, sem voz para pregar, sem lágrimas para chorar, sem ouvido para ouvir e sem olhos para ver, para enxergar direito. Mas as crianças que já foram crianças vão ser os futuros pregadores cheios do Espírito Santo. Essas mulheres que hoje crianças, amanhã serão as mulheres crentes, salvas, remidas pelo sangue de Cristo, a igreja de Jesus, a moral do mundo, para enfrentarmos o mundo corrompido, a falta de amor, mas a igreja permanecendo, servindo ao Senhor de coração. A palavra que tenho para ler é a reunião. Falta o púlpito para eu colocar a Bíblia, mas não preciso, porque o microfone está nas minhas mãos. Eu quero que você fique como estão, não precisa levantarem, porque vai dar um rebuliço de criança aqui. Mas no capítulo 12 de Êxodo há uma ordem muito maravilhosa. Disse o Senhor a Moisés, leia na sua Bíblia capítulo 12, parece que não tem nada a ver com a festa, que hoje se fala de crianças, pescadores. Como é que diz ali? Criança que segue o comandante Jesus também é pescadora de almas, graças a Deus. Mas escute aqui a recomendação. Quando da Páscoa, disse o Senhor a Moisés e Arão, na terra do Egito: este mês será para vós o primeiro mês do ano. Dize a toda a congregação de Israel: aos 10 deste mês, tome cada um cordeiro para a sua família, um cordeiro para cada casa. Mas se a família for pequena para um cordeiro, então convidará ele o seu vizinho mais próximo, conforme o número das pessoas. Aleluia. É esse texto que eu quero deixar, pastor Reuel e pastor Lauro, pastor Zélio, pastor Claudinei. São esses pastores que nós temos hoje aqui.
Mas veja bem, este texto que está aqui fala sobre a família. Deus se preocupando com a família, reúne a família. E Deus, quando quis salvar a raça humana, ele disse para Noé: faz uma arca para tu e a tua família. A família deve ser guarnecida pelos seus pais, porque Deus recomenda que nós cuide da família. Por isso é que cada pai deve se preocupar com seus filhos desde da amamentação, procurar criá-lo na admoestação da palavra, inculcar em sua mente o evangelho de Jesus, o amor de Jesus, a palavra de Jesus, ensinar a criança ir à igreja, à escola dominical, procurar trazer ao conhecimento dele desde criança, para que quando crescer não vá se desviar do que aprendeu. Parabéns, crianças, parabéns, professoras. Olha aqui, irmãos, veja bem, isso aqui deve ser falado domingo, é publicado pela televisão, porque nós vamos publicar isso pela televisão. O irmão Claudinei, o nosso cinegrafista aí, está filmando, porque nós vamos jogar na televisão para o Brasil ver. Entendeu? Que quem pensaria que quando cheguei aqui, há 35 anos passado, nós teríamos aqui pouquíssima criança, ou pouquíssimas crianças. Hoje, um pouco de criança se reúne aqui dentro desse pavilhão que Deus tem nos dado. Crianças que eu apresentei, crianças que eu batizei, crianças que eu noivei, crianças que eu casei. E essas crianças hoje são pais, são as mães que estão trazendo as crianças para este culto infantil, para essa festa, esse congresso, 35 anos, aleluia. Eu tenho que estar alegre, irmãos, eu tenho que estar feliz no meio de vocês, porque Deus tem me conservado com fidelidade, com saúde, com graça, para estar aqui com vocês, dando apoio para esse congresso, porque nós vamos ver isto no dia de amanhã, que esses que são pequeninos hoje, quando eu vi o Josué aqui em cima, hoje o presbítero, quando eu vi o outro moço aqui, o Jessé, trazendo a sua criança aqui, quem viu ele, presbítero também, Helenício, o nosso batatinha, que nós ajudamos ele, e depois suportamos a peraltice dele, mas ele hoje está, é um pai, um chefe de família, dois filhinhos já tem, dois ou um, estou profetizando que vai vir mais um por aí. Deus te abençoe, Helenice, Deus abençoe vocês que hoje são pais, né? Que Deus abençoe. Eu quero que essas crianças, irmãos, que eu possa vê-los, glorificando o nome do Senhor e valorizando o tempo que Deus tem nos dado para nós juntos estarmos aqui. E mais ainda, esse batalhão de crianças que é crianças Gideões Mirins, esse é o nome que Deus nos deu. Quer o demônio se revoltar, quer o inferno se alvoroçar, mas a verdade é que Deus nos deu. Essa igreja aqui, Deus escolheu para fazer a diferença no mundo, e por isso nós temos que estar alegre, apoiando, porque amanhã nós estaremos despedindo crianças dessas, que já como homens e mulheres, para o campo de missão, levando a mensagem da palavra do Senhor. Que Deus abençoe as professoras, que Deus ajude você, que também quando eu cheguei aqui, nem sei se você já tinha nascido, né? Não tinha ainda nascido, tinha um aninho,
de idade. Hoje professora, mãe de filhos, já com uma mocinha, um mocinho, né? Foi eu que apresentei os teus filhos. Hoje o teu marido é pastor. Foi ganho lá no banco. Quando ele é bancário, alguém evangelizou. E o Zélio Russi se converteu. Hoje é o nosso primeiro tesoureiro, junto da sua família, aqui junto de nós, para fazermos a diferença, esta união, para junto nós louvar o nome do Senhor. Pastor Reuel, nós temos que ser felizes, porque a nossa família, como diz uma plaquinha que tem lá em casa, a nossa família está aqui para abençoar a tua família, e nós queremos ser bênçãos até que Jesus volte. Também é pai, também tem filhas, uma casada, a outra solteira, mas Deus tem dado esse privilégio para nós, de estarmos aqui apoiando essas crianças, apoiando esses professores, apoiando esses pastores, apoiando essa igreja, para o seu bom andamento e crescimento, até a vinda de Jesus. Que Deus abençoe minha filha, muito obrigado. Pastor Reuel, parece que tem uma palavra. Aqui tem um irmão casado que um dia, ele foi um jovem aqui dessa igreja, vieram, parece-me, do Paraná para cá, muitos anos. O pai dele partiu para a eternidade, amava muito o pastor Cizina, uma família que veio e migraram para Camboriú devido ao nome dos Gideões. E ele casou com uma jovem, que ela foi criança aqui, o senhor, quando chegou em Camboriú, ela era muito criancinha. Era o presbítero Idequias e a sua esposa, a irmã Liliane. Hoje, eles estão completando 16 anos de casados. Eles estão pedindo ao pastor Cizino, à missionária Elba, que não se esqueçam de fazer uma oração por eles. Onde está esse casal? Aleluia. Onde é que está? Idequias? Irmã Idequias, vem cá, irmã Idequias. Fica em pé aí, homem de Deus. Liliane, vem cá, vamos fazer uma oração por vocês. Essa festa vai durar até domingo. Vai ser muito lindo os cultos de amanhã, os cultos de domingo. Eu não vou sair, vou estar com vocês aqui, porque eu quero participar dessa festa linda e maravilhosa. Que graças a Deus, que Deus tem operado, tem levantado professoras para ajudar essas crianças também. Se puder subir até aqui, Dequias, com a sua esposa, vamos orar por vocês. Para Deus abençoar. 16 anos de casado hoje. Aleluia. Pastor Lauro, vamos fazer uma oração por eles e agradecer a Deus pela vida desse casal. Aleluia. Onde é que estão os filhinhos? Onde é que estão os filhos? Oh, onde é que está a sua filha? Onde é que está? Chama ela para mim, até aqui. Vem cá, filhinha. Isto. Graças a Deus. Eu estou sentindo falta aqui dos meus netos e bisnetos. Os bisnetos estão aí? Não. Olha lá. Onde é que estão os bisnetos? Cadê o Kelmer? Está lá o Kelmer. Cortou, onde é que está o Kelmer? Cortou o cabelo. Tá o Kelmer. Está magrinho o Kelmer. Está cabelinho cortado. Está bonitinho. Lá tem mais. Ó. Onde é que está? A Isabela. A Isabela. Onde é que está a Isabela? Lá está. A Luísa. A Luísa. O John e a Jennifer. Maravilha. Vê aqui. John e Jenny. John e Jennifer. Jennifer. Onde é que estão? Ah, estão ali. É. Que beleza. Que Deus abençoe vocês. E as demais crianças. Vamos orar por vocês, Edequias. Agradecendo a Deus pelo feliz matrimônio que vocês são. Pela vida que vocês estão tendo. E a bênção do Senhor sobre a sua vida e a sua esposa. E os filhinhos que estão vindo também. Pastor, eu vou pedir para o nosso pastor Lauro Schlesser, terceiro vice-presidente, para fazer esta oração. Aleluia. Muito bem, então vamos orar. Senhor nosso Deus, te louvamos, Pai. Eterno Pai, nós te agradecemos. Te glorificamos, Jesus. Te louvamos, bendizemos a ti, meu por Deus. Por essa marinheira.
por essa bênção, de Ombirim, Senhor, esse pai, o Senhor tem concedido, Senhor, e essa mãe, esse casal maravilhoso, que a tua bênção continue com eles, a sua esposa Maria, 16 anos, juntamente com a sua filhinha, seu menino, felizes, que ainda não pôde estar, abençoados, nós queremos pedir que te louvamos por suas vidas, suspenda, abençoe não só agora, Senhor, mas que seja por muitos, pai querido, pelo poder e muitos do teu anos, Senhor, nome, que essa data, sim, ela pai, possa se repetir, que Senhor, assim seja, Deus, e nos dar a alegria de estarmos louvamos, aqui juntos, pai, Senhor, te servindo, te louvando, pai, te glorificando. Sim, pai, que a tua Deus, boa mão seja sempre no nome de estendida Jesus Cristo, sobre eles, que para assim abençoá-los, guardá-los e protegê-los. Sim, meu pai. Tudo, pai, nós pedimos te agradecidos em nome, em de, nome Jesus, de Jesus. Amém. Parabéns, Dequias. Parabéns, minha filha. Não me convide para comer bolo porque não posso. Que Deus abençoe. Neste momento eu vou passar quem de direito a direção para a nossa irmã, que está na direção dos trabalhos, e ela está coordenando os trabalhos. Tomei um pouquinho de tempo, porque é uma abertura, mas prometo que amanhã não vou tomar tanto tempo, não. Esse microfone não é seu. Dá o microfone aqui para ela. Aleluia. Microfone. Levaram o microfone. Já está ali, já está ali. Aleluia. Maravilha. Aleluia. Criança faz barulho, viu? Criança grita, criança dá glória a Deus. Aleluia. Criança fala língua estranha. Acabou a bateria. Não é verdade? Glória a Deus. Podemos seguir então com as apresentações, pastor? Pode, pode. Então nós vamos fazer a apresentação das nossas congregações, dos nossos visitantes, que são todos bem-vindos hoje na casa do Senhor. O primeiro dia é sempre assim, né, irmãos? Tem abertura, sempre se estende um pouquinho. Mas prometemos estar terminando, encerrando no horário certo, combinado. Amém? Queremos apresentar a nossa preletora, a irmã Josiane, se põe de pé, irmã Josiane, do Rio de Janeiro. Seja bem-vinda no nosso meio, esteja à vontade na casa do Senhor. Quem estará cantando, irmã Milady? A criança Magdiele. Pode se pôr de pé, Magdiele. Seja bem-vinda, Magdiele. Esteja à vontade em nosso meio para honrar e glorificar o nome do Senhor, amém? E também temos a Priscila e a Priscielen. Quero ver, pode se colocar aqui em cima, Priscila e Priscielen, que vocês já vão estar entoando um hino de louvor logo em seguida. Também temos nossos convidados, que também fazem parte deste congresso do campo, que é o Grupo Exército de Deus, do bairro São Francisco de Assis, que o primeiro líder é o irmão Anderson e a segunda líder é a irmã Priscila. Onde está esse lindo grupo? Permaneçam em pé. Está também o grupo do Yacht Clube Balneário Camboriú, da Congregação da Assembleia de Deus de Balneário Camboriú, com a líder, a tia Esté. Cadê este grupo? Amém. Glória a Deus. Sejam bem-vindos. Também temos o grupo Herança do Senhor, do bairro dos Municípios. As tias Aline e a tia Roseli. Onde eles estão? Estão ali. Que lindo grupo. Permaneçam em pé conosco. Também o grupo Amiguinhos de Jesus, da Congregação do De La Torre, com as líderes, as tias Marlene e Silvana. Onde estão? Ali estão, tia Simone. Glória a Deus. Sejam bem-vindas. Temos o Jardim Bela Vista. Primeira líder, a irmã Leide Dayana. Segunda líder, Edionara. Aonde estão? Lá atrás. Sejam bem-vindas também. O grupo do Jardim Tatiana, com as tias Gabriela é a primeira líder e a segunda é a irmã Silvia. O grupo pode levantar junto com sua líder. Conde Vila Verde, primeira líder, irmã Cleonice e segunda, irmã Vera. Onde é que está esse lindo grupo? Isso, bem, permaneçam bem em pé. Da Congregação do Santa Regina, está aqui também a equipe Soldadinhos de Cristo, com a monitora Cristiane. Onde estão? Amém. Glória a Deus. Temos também da Igreja Presbiteriana a Sheila, Cristiane, Eduardo e Gabriel. Onde eles se encontram? Isso.
grupo de crianças da congregação de Nova Camboriú, que estão aqui com as líderes, a irmã Camila e a irmã Leni. Estão aqui na frente, amém. Temos também da congregação do Cedro, primeira líder, a irmã Eliette, que está aqui no púlpito, que é uma das nossas líderes também do campo. E segunda, a irmã Alenir, com todo o grupo. Monte Carmelo está o grupo de crianças com a líder, a primeira líder, a irmã Márcia. Onde estão? Amém. Agora eu quero chamar as bonecas que estão lá atrás para estar cantando o hino de boas-vindas. Mas antes disso, temos mais algumas congregações. Temos o Rio Pequeno, que como líder, a irmã Cláudia, que está aqui no púlpito, que também é uma da, faz parte da nossa liderança, juntamente com o seu grupo. Onde está o grupo do Rio Pequeno? Com as suas monitoras. Parabéns. Jardim Primavera, o grupo de crianças que estão com as líderes, a primeira irmã Adriana, a segunda irmã Paula e a terceira irmã Sabrina. Onde estão? Amém, olha lá. Também temos a Rúbia e sua filha Lara. Elas são da Igreja Católica e estão aqui prestigiando este trabalho. Amém? Todos vocês são bem-vindos na casa do Senhor esta noite. Eu quero convidar a tia Edilene. Temos mais duas congregações. Temos mais, tia Simone. Aqui o Jardim Primavera tem o grupo Joias de Cristo. Então, amém. Vamos se pôr de pé todo mundo. E vamos cumprimentar um ao outro dizendo: sois bem-vindos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Volte sempre e traga mais alguém. Vamos sair do nosso lugar, cumprimentar os nossos visitantes. Gideões Mirins, estejam abraçando os nossos visitantes para que eles estejam amanhã aqui conosco. Queremos apresentar também o Jardim Razes. Cadê o Jardim Razes? Levanta a mão assim. A irmã Irene, Deus abençoe. Sejam bem-vindos na casa do Senhor. Recebam o nosso abraço caloroso esta noite. Você está sendo bem-vindo, participando desse lindo congresso. Glória a Deus. Vamos cantar todos juntos e saudando os nossos irmãos. Seja bem-vindo. Sua presença é um prazer. Com Jesus estamos dizendo que esta igreja ama você. Cadê a congregação da Areia Branca? Levanta a mão. Areia Branca, se põe de pé. Todo mundo da Areia Branca. A tia Sueli, seja bem-vinda, tia Sueli. Congregação do Rio do Meio, aonde está? Seja bem-vinda, que não chegou o seu nome aqui. Seja bem-vindo.
Aleluia, glória a Deus. Agora nós vamos também fazer um momento muito especial, que é o momento de nós louvarmos ao nosso Deus com as nossas contribuições. Viu, papai, mamãe, tio, tia, vó, que estão aqui presentes, prestigiando seus filhos. Nós precisamos também da sua oferta, da sua ajuda. Louvem ao Senhor com sua oferta esta noite. Quero chamar a tia Priscila. Ela vai estar aqui orando para tirar esta oferta. Vou pedir às nossas irmãs recepcionistas que estejam fazendo isso. E logo em seguida da oração, estaremos ouvindo um hino com a Priscila e com a Priscielen. Já estejam aqui na frente para estar cantando. Eu cumprimento a todas as crianças com a paz do Senhor. Vamos nos colocar de pé para fazer essa oração? Eu vou orar e vocês vão repetir, tá? Senhor Jesus, muito obrigada por esta oportunidade. Abençoa os papais e as mamães que irão contribuir. Abençoa aqueles que não podem. Em nome de Jesus. Amém. Eu salvo todas as crianças que amam o Senhor Jesus, amém? Eu salvo todas as crianças que amam o Senhor Jesus, amém? Hora de para a igreja. Eu sinto muita alegria, pois eu louvar a Deus. Ah, que maravilha, mais uma vez cultuar o Senhor. Ah, que gostosura, mais um dia de culto chegou. Como pai coloca uma roupa, estamos sentindo. Mamãe, papai, muito contente. Pego minha Bíblia, dela não posso me esquecer. Fico até saudadinho de Cristo e não posso desalecer. Vamos para a igreja louvar o Senhor. Vamos nos alegrar e ter mais amor. Todos juntos de mãos dadas a Deus adorar. E o nome santo de Deus. Uma roupa, estamos dentes. Espero pela mamãe e papai, muito contente. Pego minha Bíblia, dela não posso me esquecer. Porque eu sou saudadinho de Cristo e não posso desalecer. Vamos para a igreja louvar o
boca das crianças que saem o perfeito louvor. Amém? Amém? Vamos agora ouvir a palavra do Senhor. É um momento muito esperado. E nós queremos agora ouvir a palavra de Deus com a nossa preletora, a irmã Josiane. Quero convidar a tia Eliete. Ela vai estar aqui orando. Os irmãos podem trazer o púlpito aqui na frente. Já estaremos orando. Pode chegar até aqui, irmã Josiane. Esteja à vontade, porque você está na casa do Senhor. Essa também é a sua casa. Os coletores não passaram aqui no púlpito. Se alguém puder trazer a salva aqui, nós queremos contribuir também com a oferta essa noite. Vamos se pôr de pé para receber a nossa preletora hoje? Vamos lá? Vamos orar por ela para que Deus venha abençoar. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, em nome de Jesus, Teu Filho amado, Senhor, nós entregamos a Tua filha em Tuas mãos agora, Senhor. Usa ela, Senhor, meu Deus, poderosamente, como sempre tens usado, Pai. Em nome de Jesus nós te pedimos e em nome de Jesus já te agradecemos. Amém. Sauda, amada igreja, com a paz do Senhor. Amém? Sauda as crianças com a paz do Senhor. Amém? Se eu perguntar aqui, ó, a festa é de? Não ouvi. A festa é de? Tem algum adulto aí? Tem algum adulto aí? Tem não, porque o culto é de? Então olha para o amigo que está do seu lado, para me trazer os personagens que nós vamos pregar a palavra do Senhor. Você vai ficar de pé. Nós estamos falando de pescador. Pescador pode pescar num balde? Pescador pode pegar numa canequinha? Pescador pode pescar numa piscina? O pescador, ele precisa de quê? De um grande... Agora faz assim pro seu amiguinho, ó. Olha o mar aí, ó, para você pescar. Nós vamos adorar o Senhor. Segura o som um pouquinho, irmão. Nós vamos adorar o Senhor com um louvor infantil. Mas eu não quero uma criança grandona sentada. Olha para a criança grandona que está do seu lado e diga assim: bora, vamos ficar de pé. Você vai voltar a ser criança agora nessa noite, porque eu sei que você quer vitória. E não é com cara amarrada, não é com cara adulta que você vai ganhar a tua vitória. É todo molinho que você vai ganhar a tua vitória. Você vai aproveitar agora esse momento para adorar de um jeito de criança. Quando a gente vai para uma festa de criança, a gente lembra o quê, ó? Eu, quando vim do Rio de Janeiro, eu vim falando assim com Deus, assim: Deus, só existe uma coisa para que os peixes pulem. Se não houver ninguém para pescar, que eles pulem. E o Senhor falava comigo assim no meu coração ali sentado: uma tsunami, quem sabe? Ó, estou arrepiada, sentindo a presença do Senhor. E esse congresso aqui não é para a gente vir aqui e ficar um passeando, olhando para a cara do outro, porque é culto de criança. E às vezes a gente não dá a mínima importância, porque é um culto de criança. Só que muitas das vezes a gente se engana. Esses que estão aqui não é um missionário do futuro. É um missionário do presente. Porque eu quero dizer para a igreja de Camboriú, de Gideões: não há mais tempo. Nós não podemos tomar tempo de achar que Deus vai levantar. Não, vamos começar nos levantando para pregar o evangelho. Escuta só, criança. Em 2008, morre-se uma missionária de 13 anos chamada Andressa. Se você não quer, não, nunca conheceu, fala dela. Uma menina de 13 anos, com um lindo projeto, sozinha, montou um projeto em sua casa. Sabe quem eram os seus membros? Criança.
E eu quero dizer para você que nenhuma igreja começa com departamento de mulheres. Todo departamento, cada ponto de pregação que é aberto, o primeiro departamento que é montado o primeiro departamento, qual é a igreja? E essa menina, em 2008, ela vem a falecer. Para pregar de uma igreja, houve um grande acidente. Mas em um ano da sua idade, ela ganhou 100 almas. E eu quero que você olhe para o teu irmão nessa noite e diga para ele: quantas você pescou esse ano? Diga para ele aí, pergunta para ele: quantas que você pescou? Nós vamos adorar o Senhor com um hino de criança. E você vai adorar assim como você nunca adorou. Pode tirar o fundo musical, irmão. É um hino bem fácil, que eu sei que as crianças aqui conhecem. E logo após nós vamos trazer a tia Carol. E a tia Carol vai contar essa historinha para você. Desse maior pescador que a gente tem. Amém, irmãos? O hino é assim, ó. Ó. Escuta, o hino é assim, ó. Mas eu não quero ninguém com posição de quem vai tirar foto. Não fica assim, não. E nem com a mão na cadeira. Olha pro seu amigo. Te prepara. Porque nós queremos sentir uma tsunami de poder de Deus. O hino é assim, ó. Aperte a mão do amigo mais perto, aperte a mão do amigo de cá, aperte a mão do amigo mais perto, aperte a mão do amigo de cá. É assim, ó. Lá, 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 lá. Tá fraco? Dá pra fazer tsunami assim? Mais forte, ó. Dê um abraço no amigo mais perto, dê um abraço no amigo de cá, dê um abraço no amigo mais perto, dê um abraço no amigo de cá. E o quê? Bem forte. Tá fraco? Tá gostoso? Dê um beijinho no amigo mais perto, dê um beijinho no amigo de cá, dê um beijinho no... Peraí, peraí. Parou? Tem gente com posição de foto, tem adulto assim, ó. Fala pro adulto que tá do seu lado. Para. Que essa cara amarrada. Pra morar no céu, tem que ter espírito de cri... Então vamos lá? Dê um abraço no amigo mais perto, dê um abraço no amigo de cá, dê um abraço no amigo mais perto, dê um abraço no amigo de cá. Bem forte pra ele. Ele merece muito mais do que isso. Olha que gostoso. Dê um beijinho no amigo mais perto, dê um beijinho no amigo de cá, dê um beijinho no amigo mais perto, dê um beijinho no amigo de cá. E o quê? Mais forte. Olha pro seu amigo do seu lado e diga pra ele assim: eu não fiz isso quando eu cheguei aqui, e agora eu vou fazer. Dê um cheirinho no amigo mais perto, dê um cheirinho no amigo de cá, dê um cheirinho no amigo mais perto, dê um cheirinho no amigo de cá. E o quê? Solta a tua voz para adorar a ele. Olha pro seu amigo e fala assim: sabe como é que eu tô? Assim, ó. Ai. E eu quero, nessa noite, sentir a presença dele.
Mas para me sentir, eu preciso fazer algo. Peça perdão do amigo mais perto, peça perdão do amigo de cá. Peça perdão do amigo mais perto, peça perdão do amigo de cá. E o quê? Pra gente finalizar, hein? Agora você vai olhar pro seu irmão assim, ó. Aleluia. Tá fraco, ó. Aleluia. Ih, aleluia, aleluia. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Diga pra ele: eu vou sentar e adorar. Cadê você? Vai sentar e vai adorar. Adore agora. Adore agora. Adore ao teu nome do Senhor Jesus. Adore. Adore a Ele. Adore a Ele. Nós vamos trazer. Como é o nome da tia mesmo? Tia K. Como é o nome da tia? E você diga para o amiguinho que está do seu lado: dá glória. Não esqueça de dar glória. A paz do Senhor, crianças. A paz do Senhor. Meu nome é tia Carol. Olha só. Eu vim falar para você de uma pessoa muito especial. Ele é tão especial que deixa a gente assim, ó. Ai, como é que ele deixa a gente? O que que ele faz com a gente? E ele faz o que com a gente? Ele deixa a gente assim de uma forma tão especial. Mas a tia Carol vem contar para você. Escuta só. A tia Carol veio contar para você a historinha de quando tudo começou. Você está pensando que a gente virou pescador assim de um dia para o outro? Não. Teve alguém, o mestre dos mares, o dono todo soberano, que cuidava de tudo. Aquele que fez tudo. Responde comigo. Aquele que fez... Aquele que fez, tudo. Aquele que faz, tudo. E aquele que vai fazer, tudo. E ele fez dessa forma tão especial. Ele criou todas as coisas. A terra, olha como é que ela era. Sem forma, repete comigo. Sem forma. E vazia. Não tinha nada. Mas o Espírito de Deus pairava sobre ela. E o Espírito de Deus fazia assim, ó. Mas um dia, Deus olhou e falou assim: vou eu criar todas as coisas. E ele criou tudo perfeito no seu devido lugar. Mas faltou uma coisa. Hã? Faz assim pro seu amiguinho. Hã? Quando foi? Quando ele olhou, estava faltando alguém à sua imagem e semelhança. Quem que estava faltando? Quem? Ah, Deus criou o primeiro homem da humanidade. O nome dele era A. Aí, Deus olhou e fez bem assim. Pronto, a humanidade. Depois de Adão, Deus criou quem? Eva. Tá pronta a humanidade.
Eva, Adão, multiplicai neste lugar. Vocês vão crescer neste lugar. E o mundo começou a ser criado desse jeito. Mas o maior mestre, quando deu uma olhada, por causa de Adão e Eva, o mundo virou um mar assim mesmo, ó. O mar começou, que é chamado de mundo, começou a chegar até as narinas de Deus. E Deus fazia assim com o pecado. Como é que Deus fazia com o pecado? Como é que ele fazia? Deus se agrada do pecado? Deus não gosta do pecado. Ele gosta do pecar. E de um pecador arrependido. Porque se você não for arrependido, não adianta nada. Como é que é o arrependido, tia Carol? O arrependido é assim, ó. Ele está pecando, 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 pecando. Ele encontra Jesus. Não faz mais o que era. Mas a humanidade subia na narina de Deus todo pecado. E subia assim, ó. E Deus fazia como? Preciso arrumar pescadores para pescar nesse grande mar de engano. E o mar era só engano. O mundo era só engano. Quem que ele chama? O primeiro pescador. Sabe quem era? Estava lá sentado na sua casa, bem confortado, nunca tinha criado nada. E estava ele assim mesmo, ó. Quando de repente ele ouviu uma voz: Noé? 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 Sim, senhor. Preciso que você construa um barco, porque eu preciso salvar a humanidade. E o barco vai ser desse jeito. Faça uma arca bem grande, com côvados separados, para abrigar toda a humanidade. Era para a humanidade, não era para os bichos. E Noé começou a construir a arca. E o barco era pequeno. O barco era pequeno. O barco era imenso. E Noé começou a bater assim, ó. Pá, pá, pá. E todo mundo, quando passava, Noé dizia: Ei, vai haver um grande dilúvio. Prepara-te. Vai haver um grande dilúvio. E alguém respondia para Noé assim mesmo: Louco, você está maluco. Você está construindo esse barco para ir morar onde? A gente não tem mar. Esse barco precisa de um mar muito grande. Noé, não tem água. E Noé dizia o quê? Vai chover. Vai chover. Diga para o amiguinho que está do seu lado: vai chover na tua vida. E sabe o que Noé fez? Noé começou a construir a arca. Mas o coração de Noé ficava todo dia assim, ó. Ei, você não quer entrar na arca? Vem, o dilúvio vai vir. Vem. Agora eu quero dizer nessa noite para você: aquele vizinho lá da tua casa, ele não sabe que a gente tem uma arca muito grande. Ele não sabe que ela já está construída. Ele não sabe que ela é imensa. Ele não sabe. Mas porque você não disse. E Noé dizia a si mesmo: Vem, entra na arca. Mas ninguém queria ouvir.
E ali começou o primeiro pescador. Mas de repente aconteceu isso aqui, ó. Escuta o que que aconteceu. Ó, tava Noé terminando a arca, colocou os betumes, tudo no seu devido lugar, tudo arrumadinho. Quando Noé deixou uma brechinha que quando desse para alguém entrar, Deus falou para Noé: Noé, quando tu entrares, fechará a porta da arca por dentro, para que ele não pudesse abrir de novo. E de repente, na floresta, aonde estava a dona girafa, aonde estava o seu elefante, até o seu leão, todos eles estavam lá. E a floresta imensa, quando de repente aconteceu isso aqui, ó. E os animais começaram a andar um atrás do outro e começaram a fazer assim o seu elefante. Uou! E o seu leão. Uau! Começou a chamar todo mundo. E a voz de Deus começou a chamar todos os animais. Quantos que entraram na arca? Vamos contar? Vamos lá? Quantos que Noé conseguiu pescar? Noé. Conte comigo. Noé, sua esposa, seu filho, seu outro filho e as suas três noras. E entraram na arca, só eles, oito. Aí você vai olhar para o seu amiguinho e vai perguntar: e cadê a humanidade? Para onde ela foi? Quando eles entraram na arca, Noé tinha pescado, conseguido pescar só a sua família, porque o povo não queria ouvir. Quando ele entra na arca, olha o que que acontece. Deus faz isso aqui, ó, por fora da arca. Deus faz o quê? Lacra a arca. E da pouquinho Noé começou a escutar. Pim, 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 pim. Que você achava quem era? Hã? Que estava acontecendo? Noé dentro da arca. Tá chovendo. Falaram tanto que não tem mar. Falaram tanto que não dá para pescar. E eu só consegui pescar oito. Mas Deus vai levantar pescadores e homens que pudessem ouvir. Escuta agora. O mestre do mar, o comandante do controle de tudo, olha para a humanidade de novo. E como é que ele olhava a humanidade? E ele dizia: ah, ah. Aí você vai encontrar a Bíblia dizendo assim. Repete comigo: Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho. Segura na mãozinha do seu irmão e diga para ele: você sabia que a vara ele já te deu? O mar ele também já deu. Falta você o quê? Fazer o quê? Peixe? A Bíblia diz que ele amou o mundo de tal maneira. Ele olhou para esse mar de todo engano. Olhou para esse mar e fez assim: não! Não aceito a humanidade desse jeito. Vou mandar um pescador. Quem que você acha que ele mandou? O mestre desse navio imenso,
que é o nosso segundo comandante. Quem era? Jesus. Jesus vem. E agora Jesus começa a pescar homens. Até no seu nascimento, ele começa a pescar homem. Quando Jesus nasce, quem aparece para ver Jesus? Os três reis. Quem é esse? O Salvador de tudo. Quem é esse? E agora Jesus cresce. Quando Jesus cresce, Jesus vai brincar de bola? Jesus vai soltar pipa? Jesus vai dar beliscão no amigo? Maria fica assim: Jesus, cadê você, Jesus? Ela, Maria, perdeu Jesus no meio da multidão. E aonde Jesus estava? Jesus estava lá com 12 anos, pescando no meio dos doutores. E nessa noite, você vai aprender com esse menininho. O nome dele é Tico. Como é o nome dele? E olha só o que que o Tico vai te dizer. Como é que você vai fazer assim, ó? Tico! E ele já está vindo. A paz do Senhor! A paz do Senhor, criança! Meu nome é Tico, mas eu quero contar uma coisa para você. Você sabia? Escuta só, eu sou criança. Aí todo mundo fala assim: ah, criança. Criança não prega. Criança só sabe cantar. Aí sabe o que eu falei para tia Carol? Tia Carol, eu tô dentro do barco. E se eu tô dentro do barco, quem é o meu comandante? Quem é meu comandante? Tá fraco. Quem é meu comandante? Sabe o que que ela falou? A tia Carol olhou para mim e falou: mas peraí, Tico, você não tá se achando muito pequenininho para começar a sair pescando pelo mundo? Aí eu falei para ela, escuta o que que eu falei para ela. Falei para ela assim: você me acha pequeno, não me acha? Aí ela falou, assim mesmo, com a vozinha de tia lá da escola dominical: eu te acho muito pequenininho. Sabe o que que ela falou? Olhei para ela assim mesmo: tia Carol, olha nos meus olhos. Sou pequeno, não sou? Aham. Sou pequeno, não sou? Aham. Diga para o amiguinho que está do seu lado: sou pequeno, não sou? Aham. Sou pequeno, não sou? Aham. Sabe o que que eu falei para ela? Sou pequeno, não sou? Aham. Só que eu posso entrar aonde nenhum adulto pode entrar. Aham. Sabe o que que eu falei para ela? Vai lá na minha casa convidar minha família para ir para a igreja. Sabe qual é a cara que eles fazem? Eles fazem assim: hoje não. Não vou não. Não quero. Aí eu falei para ela: agora, pede uma criança para começar a pedir para ir para a igreja. Criança começa assim. Foi assim que eu comecei lá em casa. Minha mãe não ia para a igreja, minha avó não ia para a igreja, meu pai não ia para a igreja, ninguém da minha casa ia para a igreja. Sabe o que eu comecei a fazer? Eu comecei assim mesmo. Quando a minha mãe estava lá na pia, eu falava assim para minha mãe: siu, siu, coisa linda de Jesus. Você é muito fofa. E aí? Se Jesus voltar hoje, a sua alma vai para onde? Minha mãe fazia assim mesmo com o olhão. Como era o olhão da minha mãe? Minha mãe olhava para mim e não sabia a resposta. Eu olhava para minha mãe e dizia assim: e aí? Vamos para a igreja hoje, mãe? A minha mãe falava assim: não posso. Eu não tenho roupa. Aí eu falava assim para ele, para ela assim mesmo: não se importa, porque eu estou olhando agora.
Falei para tia Carol: tia Carol, vou começar a pescar dentro da minha casa. E comecei. E aí, mãe, fomos para a igreja? Minha mãe: sabe tu uma coisa? Eu vou para a igreja. Aí eu fazia bem assim: ô, glória! No outro dia estava meu pai vendo televisão assim mesmo. Cheguei no meio da sala e gritei: ô, glória, vamos para a igreja, pai? Meu pai olhou para mim e falou: sai da frente. O que que você falou? Vamos para a igreja? E eu perguntei para ele assim: e aí, se Jesus voltar hoje, para onde vai sua alma? Meu pai olhou e falou: desliga a televisão. Quando eu desliguei a televisão, ele olhou para mim e falou: me responde agora. Quando se Jesus vier agora, para onde vai a minha alma? Olha para o seu amiguinho que está do seu lado. Quer saber mesmo? Eu disse. Olhei para o meu pai e falei assim mesmo: o senhor agora não está vendo seu filho. Feche o seu olho. Meu pai ficou assim mesmo. Fechou o olho. Feche o olho. Meu pai fechou. Aí eu falei: abre o olho. Agora o que que o senhor está vendo? Você. Aí eu falei: fecha de novo, porque o senhor não está ligado. Ele fechou o olho. Quando ele abriu o olho, ele falou: agora na sua frente está um missionário. E eu vou dizer para o senhor que se Jesus viesse agora, sabe para onde a sua alma ia? Pensa bem, pai. E meu pai ficou assim mesmo com essa cara. Aí eu comecei: primeiro com a letra I. Repete, pai. I. N. IN. F, pai. É, pai. IN. Fé. Agora termina o resto, pai. Meu pai: no. Agora completa. Inferno. Hã? Pai, se o senhor Jesus viesse agora, o senhor não ia subir. Sabe o que eu comecei? Eu comecei a pescar dentro da minha casa. E hoje, nessa noite, você não precisa buscar muito longe. Olha para o seu amiguinho que está do seu lado e diga assim para ele: hoje, hoje é sexta-feira. Só o começo do congresso. Diz a verdade. Tem um peixinho lá na sua casa, não tem? Que dá para você pescar? E olha só, Jesus foi um dos maiores pescadores. Sabe como que ele mandou? Quando ele olhou para todos os pescadores, quem era um dos pescadores que Jesus chamou para ser seu discípulo? O nome dele era Pedro. Pedro, vem! Tiago, vem! Você vai começar a pescar. E nessa noite, nós vamos fazer isso. Vamos ficar de pé, rapidinho, para você pescar nessa noite. Todas as crianças de pé. E eu queria todas as tias dos departamentos. Você vai fazer uma fileira aqui assim, ó. Vem rápido, tia. A hora já passou. Rápido. Todas as tias. Você do departamento mesmo. Das outras igrejas, das outras congregações. Rápido. Correndo. Vem. Tá vendo essa linha aqui? É essa linha que vocês vão assumir, ó. Essa linha reta aí. De frente para esse jardim lindo aí.
As tias vão e olham. Vocês estão olhando, tia, para lá? Agora vocês vão virar para cá, para o púlpito. Olhou? Agora você olha para a tia que está do seu lado e diz assim: toda a responsabilidade de trazer almas é minha e sua. Mas um departamento, diga para ela assim, ó, mais um departamento que ninguém, muitas das vezes, quer trabalhar, é infantil. Mas nessa noite, você que estava pensando em olhar atrás, a partir de hoje, você vai ver que o teu departamento é uma filial da outra filial. Porque você está com a vara nas mãos. É o melhor departamento de se trabalhar. Escuta agora aqui, ó. Para a igreja de Camboriú e Gideões. Você está vendo aqui a irmã Josiane, do Rio de Janeiro. Mas fui criada dentro de uma favela, no Jacarezinho. Escuta aí, igreja, ó. Dos meus tempos, do meu que eu conheço como criança, dos meus 2 anos até os 13 anos de idade, fui cometida de uma grande enfermidade. Não é toda igreja que eu conto esse testemunho, porque eu não conto esse testemunho. Deus me falou para me contar neste lugar. Aos meus 13 anos, foi quando eu conheci o Senhor Jesus. Mas você está me vendo hoje com esse bração, com esse pernão. Mas eu fui cometida de uma enfermidade, desenganada pelos médicos. Filha de mãe de terreiro, com 300 filhos de demônios de terreiro dentro de casa. E eu não tinha como fugir, porque o terreiro era dentro da minha casa. O médico disse para minha mãe assim: sua filha não tem jeito, sua filha não pode casar, e se ela casar, a sua filha vai ter que arrumar um marido muito compreensivo, porque ele andará todo dia abraçado com um balão de oxigênio. A sua filha perdeu 99% do pulmão. E eu quero dizer uma coisa para você: coração, as pessoas doam, rins se doam, mas pulmão, só um pode fazer a doação. Um terreiro com 300 filhos de demônios. Num dia, numa brechinha de uma janela, eu escutei um crente tocar acordeão. E ele disse assim para mim, que ele me chamava de Loura: Loura, canta esse hino para mim. Irmãos, eu quero dizer aqui para Camboriú, eu sei que tem avivamento dos adultos aqui, mas Camboriú precisa levantar uma tsunami aqui também, de crianças neste lugar. Há crianças neste lugar aqui, que você não percebe, mas estão maltratadas, sofridas. Crianças que estão com os pais separados. Crianças com um índice de suicídio muito grande. Quantas das vezes eu passei por isso? Vontade de me jogar pela janela. E eu vi as moças passando para ir para a igreja. Ninguém levantava a cabeça para dizer: ei, menina, vem para a igreja. Mas um dia, um senhor tocando o acordeão, crente mais antigo aqui, conhece esse hino. E ele falou assim para mim: eu batia atabaque no terreiro,
Eu cantava os coros do terreiro desde 2 anos de idade. Eu não sabia o que era um hino. Quando ele olha para mim e diz: Josiane, loura, canta esse louvor. E ele começou a cantar. E o hino era assim. Segura o fundo musical aí, irmão. O hino era assim, ó. Canta, canta, ó passarinho, exaltando ao teu Criador. Mostrai aos homens quanto vale a liberdade de uma vida sem teu ódio nem rancor. Vai cantando, ó passarinho, exaltando ao seu Criador. Mostrai aos homens quanto vale a liberdade de uma vida sem ter ódio nem rancor. Quando ele começou a cantar aquele hino, o hino invadiu a minha alma. E eu comecei a cantar o hino com ele. Ele olhou para mim e disse: amanhã você estará comigo na escola dominical. E eu falei para ele: mas eu não posso, sou filha de fulano, eu não posso frequentar igreja. Ele olhou para mim e disse: vai, pede a tua mãe, porque a tua mãe vai deixar você ir. E a partir daquele dia, a história da minha família foi mudada. E eu quero dizer, irmão, que as crianças de hoje, não pense ela como a igreja de amanhã. É para hoje o salvamento de cada família. É para hoje o vizinho da tua casa, lá perto de você. E eu quero dizer para você, aquele homem não está mais para me ver pregando o evangelho. Mas ele dizia assim para mim: Josiane, eu ainda vou te ver pregando o evangelho. Josiane, eu ainda vou ver a tua família toda dentro da igreja. Mas ele não pôde ver. Mas hoje, irmão, meus irmãos estão todos como pastores, e eu estou aqui pregando para você. E agora eu quero que você olhe, irmã, lá para a tua frente agora. Talvez não seja o teu departamento, mas você vai sair em cada banco, porque eu já terminei. Você vai sair em cada banco e vai dar um abraço em cada criança. E você aí, adulto que está do lado aí, vai abraçar essa criança e vai dizer: você já é um missionário. Você já é um missionário. Pode ir, irmã. Vai lá, irmã. Declara hoje para essas crianças: você já é um missionário. Mas abraça forte, para que ele possa sentir este apoio dentro do teu coração. Abrace ele. E enquanto você abraça, você vai escutar isto. O médico disse que eu não poderia casar. Ele falou, ele estava errado, eu não podia casar, era cedo. Casei com meus 17 anos. Ele falou que eu não poderia ter filhos por devido à doença. Mas olha só, eu não tive pouco filho, eu tenho 3. E ele falou que eu não poderia ter casamento. Não poderia. Mas agora, dia 20 de junho, eu vou fazer 25 anos de casada. Mas sabe por quê, irmão? Deus, quando faz alguma coisa, ele precisa do mínimo do pescador. Ele não precisa de muito. E você é o pescador lá da tua rua. Lá na tua rua, você é o teu pescador. Aplaude ao Senhor nessa noite, pois ele é digno de toda honra e de toda glória. Glória a Deus. Queremos chamar então o pastor Cezino para fazer a oração por todas as crianças que daqui a pouco já vão estar se retirando, e nós já estaremos encerrando o nosso culto. Maravilha. Vamos fazer uma oração pelas crianças? Vamos fazer uma oração? Levante todos, todos em pé. Todos em pé nesse instante. A criança que quer receber uma oração para Deus abençoar você e quer ser pescador de almas, sai do seu lugar e vem aqui na frente aqui, ó. Todas as crianças agora. Eu quero as crianças. Vamos fazer oração pelas crianças. Toda criança, vem cá. Você já ouviu a bendita palavra de Deus? Vocês foram convocados para ser pescadores. Pescadores de almas. Aleluia. Isso, criançada, venham para cá. Porque nós queremos agora abençoar vocês com oração. Jesus abençoava as crianças.
E nós também somos incumbidos de abençoar as crianças, pelo poder do nome de Jesus, para você ser guardado do mal, para você ser uma bênção no lar, na casa, na escola, com a família, uma bênção para a mãe, para o pai, uma bênção de Deus, nas ruas, aonde você anda. Vamos orar, toda criança, até adolescente também, se quiser chegar até aqui, dê uma chegadinha, nós vamos orar. Isto, vamos chegar aqui. Vem cá, professoras, vem cá você, vem cá, irmã Maria. Vamos fazer oração agora pelas crianças, pedindo que o Senhor venha abençoar e proteger os pais que são crentes, que estão aqui, as mães. Fiquem em volta dos seus filhos agora, para nós abençoá-los nesse momento. Fazer oração de proteção, oração para Deus guardar, para Deus proteger, para Deus abençoar. E depois da oração, as crianças vão se abraçar. E depois, aí então, que o culto vai terminar. Todos olhem para cá agora. Olhe para o pastor Cizino, pastor Cizino. Olhe para o pastor Cizino. Viu? Eu também já fui criança com vocês. Tá bom? Né, Isabela? Isabela, minha neta, minha bisneta ali, está ali. Ó. Isabela, criança. Eu já fui do tamanho dela também. Aí, onde é que está o bisneto aí? Onde é que está ele? Onde é que está ele? Ah, ele está ali, ó. Soldadinho ali, ó. Dois bisnetos ali, ó. Eu já fui igual a vocês também. Eu me lembro de coisa de criança, professora. Está vendo, minha irmã? Josiane, Gessiane. Eu me lembro de coisas de criança. Quando eu era bem pequena. Eu me lembro. Às vezes eu me esqueço das coisas de hoje. Mas as coisas do passado eu não esqueço de nada. Eu me lembro quando eu aceitei Jesus. Eu me lembro quando eu recebi o batismo com o Espírito Santo. Eu me lembro quando fui batizado nas águas. Como é que eu fiquei naquele culto? Que eu não podia falar. De tanto que eu gritava e de tanto que eu falava a língua estranha. Aleluia! Eu me lembro da primeira escola dominical que eu dirigi. Da moça que foi curada de câncer. De tudo isso eu lembro. Aleluia. Levante a sua mãozinha para o céu agora, criançada. Todas as crianças com a mão para o céu. Levante assim a mãozinha assim. Ó. Todas levantem as mãos. Os pais viram as suas mãos em cima dos seus filhos. E vamos abençoá-los agora. Pastor Reuel. Pastor Reuel, venha fazer essa oração. Pega o seu microfone e vem fazer a oração. Em favor de todas essas crianças. Aleluia. Muito obrigado, mãe. Muito obrigado, pai. Glória por ter vindo aqui trazer essas crianças, seus filhos. Pode orar, pastor. Senhor, estamos na tua presença com essas crianças. No primeiro dia desta festa do Congresso Infantil. Nós queremos te louvar pelo futuro da igreja. Aqui são os verdadeiros futuros, Senhor. Os pregadores do amanhã. Os pastores do amanhã, as missionárias e esposas de pastores, as mulheres profetizas da igreja que estão, nós te louvamos por esse culto, que foi uma bênção a pregação da tua palavra, falou com as crianças e falou com os adultos também. Nós te louvamos, nós te agradecemos e continue conosco, Senhor, nos abençoando para que possamos fazer a tua vontade todos os dias da nossa vida, até o arrebatamento. Aleluia. Da igreja, em nome de Jesus, Jesus, te louvamos para sempre. Em nome de Jesus. Agora você se abraça, toda criancinha se abraça, dê um abraço ao seu companheirinho, diga assim: olha, amanhã tem mais, amanhã nós estamos aqui de volta. Aleluia. A dirigente dá a palavra final. Queremos agradecer a todas as congregações que estão aqui conosco. Amanhã iniciaremos o culto às 19 horas. O ônibus vai estar passando na sua congregação e vocês estarão vindo para cá. Quero pedir aos Gideões Mirins que permaneçam no seu lugarzinho sentado, que nós vamos bater uma foto, a foto oficial. Então, nenhuma criança, nenhuma monitora, professora saia. Ajudem as crianças a permanecerem no seu lugarzinho. Queremos agradecer desde já ao pastor Cezino, pastor Reuel, a toda a liderança pelo apoio. Que Deus abençoe agora o pastor Cezino com a bênção apostólica. Atenção! Atenção, vamos dar a bênção apostólica.
todos agora com a atenção da bênção apostólica. Levante a sua mãozinha para o céu. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo esteja sobre todos, hoje e para sempre. Amém. Se Deus é por nós, aleluia. Volte amanhã, que amanhã tem mais.